Olá, meus amigos, minhas amigas, tudo bem? Então, vamos a mais uma videoaula de uma flor. É a pedido de uma amiga nossa, tá? Ela mandou a foto para mim, eu não sei quem confeccionou essa flor. Ela me mandou essa foto pedindo para me fazer o vídeo, que ela gostaria muito de aprender a fazer essa flor. E nessa flor eu vou usar o barbante branco número 6, o barbante azul número 6 e o barbante verde mesclado, tá? E agulha 3.5. Para começar, nós vamos fazer 8 correntinhas, ó, a nossa laçada inicial. Vamos fazer aqui 8 correntes. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E vamos prender aqui na primeira correntinha. Aqui, nós vamos fazer. Aqui nós vamos subir 3 correntes. E vamos fazer aqui 23 pontos altos aqui dentro, né? O total é 24, mas com essas 3 correntinhas que nós acabamos de fazer, fica 24 pontos altos. Então, vamos fazer os 24 pontos altos e eu volto, ok? Feito o total de 24 pontos altos, nós vamos fechar aqui nas 3 correntinhas, ó. Na terceira correntinha com o um ponto baixíssimo. E vou fazer uma correntinha, vou cortar o barbante e vamos voltar com o barbante azul. Com o barbante azul, você já faz a laçadinha, puxa ele aqui pela frente, ó, para não ficar aquele coisa de amarrado, tá? Que a gente faz um ponto baixíssimo. Aqui nós vamos subir uma, duas, três e mais duas. Uma, duas. E vamos fazer um ponto alto aqui. Duas correntes, no próximo um ponto alto. Duas, ó, desculpa, gente, não pegou na câmera, mas não sei se pegou no início, olha. Mas aqui eu fiz 5 correntes, né, que são 3 mais 2. Um ponto alto, duas correntes, um ponto alto, ó. E vamos fazer, vamos trabalhar um ponto alto. E duas correntes, um ponto alto e duas correntes em cima de cada ponto alto. Então, nós vamos fazer o total de 24 pontos altos, porém com separação de duas correntinhas, ok? Fiz então, ó, todos. Agora nós vamos emendar aqui. Vamos contar uma, duas, três correntinhas, vão sobrar duas, né? Então, aqui eu vou fazer o ponto baixíssimo. Aqui eu vou subir uma, duas, três correntes e vou fazer um ponto alto aqui no próximo, ó. Tá vendo? Agora aqui eu vou fazer uma, duas, três e vou fazer aqui dentro 8 pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco. 6, 7, 8 pontos altos, né? A gente pode fazer mais um ponto alto, 9 pontos altos, tá? No total são 10 com essas 3 correntinhas, mas pontos altos mesmo são 9. Agora, nós vamos prender aqui, ó. Nós fizemos ponto alto aqui, nós vamos prender ponto baixo aqui, ó, no próximo ponto, ó. Ó, ficou assim. De novo, três correntes. No próximo ponto, vamos fazer aqui um ponto alto. Aqui nós vamos subir três correntes e fazer os 9 pontos altos aqui dentro, ó. 9 pontos altos. Ó, 9 pontos altos. Aqui eu fiz o ponto alto, então no próximo, ó, vou fazer um ponto baixo. E aí, menina, pessoal, nós vamos trabalhar dessa forma por toda a volta, tá? Faz as três correntinhas, o ponto alto no próximo, tá vendo? Quando for prender, prende no próximo. Assim, nós vamos trabalhar igualzinho essas pétalas, vamos repetir essas pétalas por toda a volta, ok?
Então, finalizei todas as pétalas. No total deu 12 pétalas. Vou só aqui, ó. Vamos prender com ponto baixo aqui pra gente ver como que ficou. Olha que linda! Só ela assim já fica uma flor linda para aplicar no tapete. Olha que linda! Tá vendo? Fica baixinha, bem rasteirinha. Agora nós vamos fazer as argolinhas para prender a próxima, para fazer a próxima carreira de pétalas, né? Então nós vamos fazer uma, duas, três correntes e vamos, tá vendo esse ponto aqui? Nós vamos prender ele por trás aqui, ó, nas duas argolinhas vamos fazer um ponto baixo. Ó, tá vendo? Agora nós vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Nós vamos no próximo, ó, que é nesse ponto alto. Então, vamos pegar por trás só as duas argolinhas dele, ó, ó. Tá vendo? E vamos fazer um ponto baixo. Porque eu quero que a próxima pétala fique entre uma pétala e outra aqui por trás, tá vendo? Senão, a gente já podia ter feito aqui, né? Continuando aqui, mas não, eu quero que ela fique por trás das pétalas, no meio das duas pétalas para aparecer. Novamente, três, quatro, cinco, seis. Vamos no próximo ponto aqui, ó, tá vendo? Nesse ponto aqui, ó, por trás, nós vamos fazer um ponto baixo. E assim nós vamos trabalhar por toda a volta fazendo as argolinhas, ok? Cheguei no final. Lembra aquelas três correntinhas? A gente não vai usar elas, tá? A gente vai prender já no, na próxima com o ponto baixo. Aqui eu vou fazer uma corrente, vou arrematar o barbante e vamos trabalhar com barbante branco. Aqui em qualquer uma das argolinhas, nós vamos prender o barbante branco com um ponto baixo. E vou fazer aqui um ponto alto, dois pontos altos, três pontos altos e quatro pontos altos, ó, ficando assim, e um ponto alto duplo, ó, puxa duas em duas camadas sem puxar fio, ficando assim. Agora eu vou fazer três correntes. Novamente um ponto alto duplo e quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro. Uma corrente e um ponto baixo no mesmo aqui, ó, no ponto baixo aqui, ó, tá vendo? Então pode ser direto aqui mesmo, ó, um ponto baixo aqui dentro, ó, na mesma pétala. Passa para a próxima pétala com um ponto baixo, para a pétala não ficar torta. Então vai ficando assim, ó, tá vendo? Que aí eu quero que ela fique no meio das duas pétalas azuis, ó. Vai ficar assim, ok? Agora, novamente. Quatro pontos altos. Um. Dois. Três. Quatro pontos altos e um ponto alto duplo que faz duas laçadas na agulha e puxa de duas em duas laçadas, ó. Três correntes. Novamente o ponto alto duplo, puxar o barbante aqui, faz novamente o ponto alto duplo, ó, mais quatro pontos altos, dois, três e quatro. Aqui eu esqueci de fazer a corrente, tá, gente? O ponto baixo é uma corrente. Aqui a gente faz a corrente para fazer o ponto baixo para não ficar aquela pétala repuxada. Ó, agora a gente passa para próximo com o ponto baixo e uma corrente, tá? Assim vai ficando. Esse ponto ficou muito largo. Olha como vai ficar, ó. Vai aparecer, ó,
Tá vendo? Atrás das pétalas vai aparecer a pétala branca, ok? Então, nós vamos trabalhar por toda a volta esse mesmo modelinho aqui, tá bom? De pétala. Finalizei então as pétalas brancas. Agora eu vou prender aqui com ponto baixo, né? Baixíssimo, pode ser. Agora aqui. Não, aqui eu vou prender aqui, eu vou prender em cima do ponto baixo, ó, porque senão vai ficar muito ponto baixo aqui, vai ficar a pétala meio aberta, tá? Fazer um ponto baixíssimo aqui, ok? Agora aqui nós vamos puxar essa coisa aqui para trás, essa laçadinha, ó. Fazer aqui um ponto baixíssimo. Se não puxar fio, ele vai chegar aqui, ó. Já o ponto foi lá para trás. Agora nós vamos fazer sete correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntes. E vamos prender aqui atrás do ponto baixo entre uma pétala e outra. Ó, tem duas laçadinhas aqui, tá vendo? Ó. Peraí. Tá vendo as duas laçadinhas? Então, nós vamos prender nessa. Esse aqui é o ponto baixo, ó, porque tá com a laçadinha, ó. Tá vendo? Veja aqui as duas laçadinhas. Então, aqui nós vamos fazer um ponto baixo. Eu acho que sete ficou pequeno. Vamos fazer mais uma corrente aqui. Oito correntes. Porque a pétala de trás, ela tem que realçar, tem que aparecer. Então, faz aqui o ponto baixo, ó. Pega por trás do ponto baixo e faz um ponto baixo. Mais oito correntes. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vai por trás da meio da pétala, ó. Tem as duas laçadinhas meio abertinhas. Você pega nas duas laçadas e faz o ponto baixo. E assim nós vamos trabalhar por toda a volta, ok? Finalizei as argolinhas. Agora nós vamos prender aqui, ó. Passei aqui dentro mesmo com o ponto baixo. Aqui nós vamos fazer uma corrente, vamos cortar o barbante. Agora nós vamos trabalhar as próximas pétalas com barbante azul, ok? Finalizado então as argolinhas, nós vamos fazer a outra camada de pétala, porém com barbante azul. Então, faz um ponto baixo, uma corrente. Vou fazer aqui três, quatro pontos altos. Um ponto alto duplo. E um ponto alto triplo. Puxa de duas em duas camadas, ficando assim, tá? Agora vamos fazer três correntes. Vamos fazer o ponto alto triplo. Ponto alto duplo. E quatro pontos altos. Um. Dois. Três e quatro, uma corrente e um ponto baixo. Passa para a próxima argolinha, um ponto baixo e a mesma coisa, tá? Um ponto baixo, uma corrente, quatro pontos altos, um ponto alto duplo, um ponto alto triplo, três correntinhas, novamente ponto alto triplo, duplo, quatro pontos altos, uma corrente e um ponto baixo. Vamos repetir em cada argolinha esse mesmo processo, ok? Finalizei então a terceira carreira de pétala, né? Fiz o ponto baixo aqui. Agora aqui eu vou fazer um ponto baixo também. E vou prender aqui, ó. Tá vendo? Em cima do ponto baixo aqui, ó. Naquela correntinha que nós fizemos um ponto baixo, uma correntinha. Então, vou fazer aqui um ponto baixo, uma corrente. E vou cortar o barbante. Então, já ajeitei as pétalas, tá vendo? Olha que linda que ficou a flor, gente. Olha.
Ficou muito lindo, o azul com o branco deu um realce muito bem. E aqui, ó, esse azul aqui também ficou lindo aqui atrás. Então, espero que vocês consigam fazer, tá, gente? Não esquece de deixar um joinha abaixo do vídeo. Quem não se inscreveu no canal, se inscreva no canal. Ativa as notificações que fica do lado do inscrever-se, tem um sino, é só clicar no sino, ok? Beijo para todos, obrigado pelo carinho e até o próximo vídeo. O próximo vídeo eu vou fazer essa mesma flor, porém com quatro camadas. E aqui também é diferente, tá? Então, depois eu vou fazer ela também com folha. Por enquanto, eu vou fazer isso aqui, que a moça pediu para me fazer. E aqui que ela mandou a foto, não tinha folha. Então, eu vou fazer só assim, sem as folhas, sem a base das folhas. Depois eu vou fazer outro vídeo fazendo a base das folhas. Ok? Fiquem todos com Deus. Nos encontraremos no próximo vídeo, se Deus quiser. Beijo!